Tá sem áudio? Obrigada, Di. Obrigada. Vê se agora foi, gente. E agora? Voltou o áudio, gente? Vamos ver se agora vai, né? Oi, Luísa. Bom dia, Dini. Agora veio. Obrigada, Diogo. Obrigada. Eu acho que eu encaixei errado o baratinho aqui. Obrigada, Ana. Bom dia, Pedro. Como é que tá, o Diogo? Como é que tá lá no programa de televisão? Esse garoto é sensacional, gente. Super fonoaudiólogo de São Paulo. Professor de canto. Maravilhoso. Oi, Fefa. Luísa sabe. Vamos lá. Ó, tem um ferro velho passando aqui. Bom dia, Pedro. Gente, olha lá. O povo grita aqui fora. Eu falo que aqui na Barrinha não pode passar essa barulheira toda, não. Isso aqui é uma paz. Muita admiração por você, Diogo. Muita. Gosto muito de você. Queria estar mais perto pra gente se frequentar mais. Eu tenho sabido, na verdade, eu não estou conseguindo acompanhar. Mas eu soube que tá sensacional, inclusive pelas fotos de vocês, né? Tá passando pão aí? Aqui é ferro velho. Essa hora da manhã é ferro velho todo dia. Todo dia. Coisa de doido isso. Saco. E aqui é tão tranquilo que qualquer barulho extra, a gente fica, sabe, tipo, como assim? Eu moro aqui na Barrinha, perto da Pedra da Gávea. É muito tranquilo aqui. Então, realmente eu tenho uma paz que é uma loucura, né? A falta das zoeiras, né? Aquela coisa do ruído o tempo todo da cidade. Aí, de repente, passa e fica tudo bem. Outro dia eu tava gravando aqui, resolveram fazer uma obra aqui do lado, e aí o carro passou, eu falei, gente, tá uma farra isso aqui. Mó gritaria, falei, é feira. Bom, vamos começar a conversar sobre pigarro, gente. Se vocês tiverem dúvidas, podem ir falando, eu vou respondendo, enfim, vamos fazer uma coisa bem bate-papo mesmo, tá? O que é o pigarro? Na verdade, o pigarro é o excesso de muco na garganta, certo? Ó, que acontece? Quando a gente fica com a região mais inflamada, mais irritada, o nosso corpo protege a gente, né? Ele enche a gente de muco, tá? Na verdade, o que acontece? Tem alguns motivos para a gente ter. Oi, Nili, bom dia, meu amor. Leilani, beijos aí, minha gente linda. Amigos queridos, entrando aqui. Olha só, eu coloquei uma série de itens aqui para não esquecer de nada. A pouca umidade e a temperatura baixa fazem com que as células de defesa do nosso corpo produzam bastante defesa. Não, as células de defesa do corpo, elas vão tentar defender o corpo. Então elas vêm, por exemplo, está muito frio ou então está com uma falta de umidade muito grande. Então as células de defesa vão para aquele lugar e no final das contas fica um lugar mais irritadiço, tá? A região fica mais irritável. E aí, sim, a gente começa a produzir o muco, tá? E aí, outras coisas, por exemplo, irritação na garganta, infecção mesmo na garganta, tá? Por bactérias ou por vírus, gripes e resfriados, isso tudo causa irritação. E aí as células de defesa vão lá, e aí no final das contas acaba acontecendo o muco na nossa vida. Alergias, né, que também irritam o trato vocal, na verdade todo o trato respiratório, né? Refluxo, a gente vai conversar sobre isso. Rinite, sinusite, por causa normalmente de infecções nessa região toda aqui com bactérias e vírus, enfim. E olha só, gente, é muito importante a gente falar sobre o câncer na laringe. É uma coisa que a gente normalmente não fala, porque no meu caso eu não trabalho com câncer de laringe, né? Tem uma área da fonoaudiologia que trabalha com pessoas que tiveram que tirar, inclusive, a laringe, aí tem toda uma voz que a gente pode fabricar pelo esôfago, tal. Eu não sei trabalhar isso. Mas um dos sintomas de câncer de laringe inicial é o pigarro, tá? Quando o pigarro está muito frequente na nossa vida, é quando a gente começa a ter dor, alteração, inclusive na voz, disfagia, ou seja, dificuldade da gente digerir,
da gente da gente engolir. O que acontece é que a gente tem que olhar, tá? Então, a investigação local, eu vivo falando para todo mundo, vamos fazer a investigação do lugar o tempo inteiro, né? Todo ano. Oi, Rui, oi, Mari. Oi, gente. Bom dia. A visita ao otorrinolaringologista deve ser anual. Tem que ir ao otorrino. Quem usa a voz tem que cuidar, tá? A gente tem que ver. Não dá para a gente saber com uma ida ao fonoaudiólogo. Eu não consigo ver dentro da tua garganta, né? Não dá. Olha lá, a galera fazendo bagunça. Não dá para eu ver o que está acontecendo. Eu ouço a sua voz de repente mais rouca. Você me conta que está com pigarro. Mas é tudo. Enfim, a gente tem que entender o que está acontecendo. Né? Então não dá para eu enxergar isso. Eu consigo tratar, eu consigo organizar, mas enfim, imagina só um pigarro sendo sinal de um pré-sintoma, inclusive de algum problema mais grave, é um bom motivo para a gente ir ao otorrino todo ano, certo? E aí, o que que a gente faz quando a gente tem pigarro com constância? A gente tem que eliminar o momento, o motivo pelo qual a gente está tendo o pigarro. Então a gente tem que entender. Por que que a gente tem pigarro? O que que está acontecendo com a gente? Por isso esse bando de coisas que eu escrevi para vocês. Como é que a gente faz para não ficar fazendo o tempo inteiro? Porque isso que a gente faz, a gente bate as pregas vocais uma contra a outra, tá? Maravilhosa. É isso, né, Mari? O tempo todo. A gente até conversou mês passado sobre isso, né, amor? Você teve que ir ao otorrino, enfim, a parceria. Às vezes, por telefone, amor, vai no otorrino. Às vezes, fala, não, não é nada, não, vai dormir. Mas enfim, como é que a gente faz para a gente ter se livrar do pigarro? Primeiro vamos tirar as causas, né? A gente tem que entender o motivo pelo qual a gente está tendo pigarro e mais do que isso, a gente tem que realmente organizar o nosso sistema. Vamos hidratar, vamos beber água, vamos nebulizar. Fono linda e maravilhosa. Garota, é isso. Olha que legal. A Mari, ela é minha paciente, é maravilhosa. Enfim, depois eu vou contar a história da Mari. Otorrino, fono e alergista são os três médicos, as áreas médicas, eu não sou médico, as três áreas médicas que a gente vai ter que atuar junto, né? Enfim, acabei de ver a live de ontem. Nossa, você tá fazendo. Como é o nome daquilo quando a gente faz maratonando as lives, lindo? Pois é, Neiva, o muco que o leite causa. É um muco real. E se você comer chocolate, é mais ainda, entendeu? Então é complicado. E as Yasmin Reis, não. Quem é, Renilson? Não conheço, não, amor. Então vamos lá. Eu tava vendo outro dia uma médica, uma gastro, falando que ela fala pra gente não bater prega vocal, assim como eu fico tagarelando pra vocês. Mas aí o que que ela faz? Ela pede pra vocês fazerem um bem leve. E aí, engole, tá? Então, quando a gente consegue fazer isso, a gente tira o muco da região e engole. Mas só que é difícil da gente ensinar isso, porque normalmente a gente bate com força, né? A gente faz aquele ran-ran gostoso para tirar aquele muco forte da garganta. Uma outra coisa é pegar água e beber com força, tá? Então, fazer a deglutição ser um pouco mais forte. Na verdade, a gente dá uma sensação um pouco mais. Como se a gente estivesse tirando o pigarro da garganta e engolindo depois. Então fica uma sensação real que a gente está engolindo esse pigarro, tá? Então a gente tem que tirar daquela região, porque senão fica uma voz ruim, fica aquela voz, né, cheia de muco. E ao mesmo tempo é uma região que não pode ser tão agredida. Porque se a gente começa a fazer muito. A gente bate uma prega vocal contra a outra e pode machucar. E, gente, as lesões são reais, tá? Tossir e pigarrear com frequência, o que acontece é. Você pode ter uma lesão de prega vocal, como um pólipo, ou então uma coisa com muita frequência, pode ser um nódulozinho, tá? Então, só que você tem que pensar: o nódulo ainda a gente reverte. Como é o nome? O pólipo não, tá? O pólipo normalmente é cirúrgico. Pra que que a gente vai passar por isso? Entendeu? Então a gente tem que pensar que tem algumas formas da gente se livrar disso. Alimentação, muita hidratação, e prestar atenção no que causa esse tipo de problemas na gente. Olha só, quando a gente tem
muita rinite, muita sinusite, né? Começa a ser aquela frequência. A gente tem secreção sendo formada nessa região, né? O que que tem isso a ver com isso, Luísa? Existe um gotejamento posterior. O tempo inteiro a gente não sente, inclusive. Muitas vezes a gente começa inclusive a tossir com frequência e fica pigarreando, porque é um gotejamento de algo ácido, tá? E que irrita muito a laringe. Isso dá uma inflamaçãozinha, dá uma irritaçãozinha, lá vem o muco, tá? Então tem que tratar aqui, né? Ontem, por exemplo, eu estava atendendo uma moça que ela tá perdendo a força, para falar. E aí foi uma coisa meio de emergência, enfim, foi uma loucura ontem. Aí eu tava olhando, ela tá com rinite, com sinusite, usando a voz o dia inteiro que nem louca, não aquece, não desaquece, porque a gente não tem esse costume normalmente, e de repente ela entrou para esse mundo digital, ela trabalha com a área digital. Ela toma chá o dia inteiro, né? E chá de gengibre, com mel, com, enfim, um monte de coisa que ela acha que faz mal, com cúrcuma e tal. E aí eu parei, a gente tem que reorganizar isso tudo, né? Primeiro, vamos dar uma olhada no que está acontecendo aqui em cima e de que forma a gente vai melhorar isso. Vamos nebulizar, vamos hidratar, vamos fazer uma série de coisas para livrar um pouquinho essa região de bactérias de muco, ok? Outra coisa, vamos nos livrar de quente na hora que a gente está falando. Cafeína, o chá dela tinha cafeína. Ao mesmo tempo, o gengibre, que é excitante, de prega vocal do corpo, né? Ele dá energia. Então, você imagina só, você falar muito e ainda ficar tomando alguma coisa para excitar mais. Chega uma hora que a galera resolve pedir arrego, né? A musculatura começa a pedir arrego, entendeu? Então, gente, muito cuidado. Então, só esse básico, tipo, tira o chá, põe um chá mais frio, o chá não ter cafeína e, ao mesmo tempo, você pensar num chá que seja um chá, que não tenha o gengibre para te excitar o tempo todo. Vamos tirar isso num primeiro momento e depois a gente coloca em outros momentos. Falar na hora que você toma o chá, toma o café, chá com gengibre e chá quentinho. Toma o café quentinho, que excita a prega vocal e ao mesmo tempo dá gastrite. São coisas que no final das contas não valem a pena, gente, tá? Muito cuidado com absolutamente tudo. Às vezes são coisas bobas que a gente muda. Tira num primeiro momento, depois a gente recoloca num outro momento, porque eu não gosto de proibir nada. Mas a gente tem que ver a hora que a gente pode tomar, a hora que a gente pode, receber essas coisas, tá? Tão bom acordar e receber essa aula de cuidados com a voz, como não seguir suas dicas depois de explicações tão. Gente, que delícia ouvir isso! Obrigada, Paula. Obrigada, amor. Eu adoro café, Felipe. Adoro. Cris Alves. Gente. Cristiane é uma locutora. Vocês não têm noção, essa mulher, o que que é? Que saudade de você, garota. Que saudade. Tem nem o que falar. Presente nas suas orientações, que linda. Quando vou gravar somente água, é isso. 2 horas antes, tá, Felipe? Água, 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 água em temperatura ambiente, tá? Simone, linda, bom dia. Pois é, a gente falou ontem do chá quentinho, né? Foi engraçado que essa moça me chegou ontem também, Mari. E ela tava tomando chá com cafeína, né? E falou que faz isso o dia inteiro. Ela vai lá, faz o cafezinho dela, o chazinho dela e vem. Então não é café, mas tem cafeína, né? E tem o gengibre junto, que também dá essa energia. Oi, Lene, bom dia, amor. Chá quentinho longe da hora de cantar. Isso aí, bebida longe da hora de cantar, na verdade depois, tá? Sempre pensando no bom senso. E aí, olha só, vamos conversar um pouquinho, sobre a questão do refluxo. Eu sou uma pessoa que eu acabo. Assim, fonoaudiólogo não dá remédio, ponto, tá? A gente tira remédio. A gente não tem na faculdade aula de farmácia. A gente não tem o direito de passar remédio para os outros, tá? Não, vamos trabalhar com o natural. Vamos tirar o remédio da galera. Nossa, vocês não têm noção da quantidade de gente que chega no consultório falando: Lu, eu tomo corticoide quando eu vou cantar, quando eu vou falar. É frequente na minha vida. Isso vocês, nossa, vocês vão ver direto nas minhas falas com você. Eu sou a pessoa que morre de medo de corticoide, por exemplo. E aí, fora isso tudo, a gente tem que pensar que tem coisas que realmente fazem muito, muito mal, né? Então, a gente tem que tirar da vida todas as coisas que nos fazem mal. Gente, olha só. Alguns remédios para baixar batimento cardíaco, vocês já ouviram isso? Tem uma galera que fala assim: ah, eu fico muito nervoso quando eu subo no palco, então eu tomo remédio para baixar batimento cardíaco.
E quando precisar lá na frente, né? Ou quando de repente der um pepino e esse for o motivo do pepino lá na frente, entende? É aquela coisa da lei da atração, né? Se a gente está fazendo o nosso organismo funcionar desse jeito, chega uma hora que ele falou, então tá bom, vai. Então vamos funcionar desse jeito. Então, cuidado com o que a gente deseja, consegue? Sabem isso, essa máxima, né? Então, a gente tem que ter muito cuidado com relação a isso, tá? Ponto. Então, remédio, eu já soube de algumas pessoas, por exemplo, uma paciente minha foi fazer um curso de teatro musical, onde no final tinha uma apresentação. E tinha uma professora de canto, tinha um professor de interpretação, uma fonoaudióloga. E no dia da apresentação, ela estava rouca, ela ficou gripada e ficou rouca. Gente, todo mundo pode ficar rouco porque está com uma gripe forte. E aí, pois é, Mari, impressionante, uma loucura isso. Eu já vi. Eu conheço algumas pessoas que tomam. Inclusive, tem no bolso e dá para o amiguinho que está na coxia. Muito cuidado com isso, pelo amor de Deus, tá? Se o médico passar, não tem problema. Agora, cuidado. Então, eu estava falando, gente, a pessoa é velhinha. Ah, aí. Não, não era isso que eu ia falar. Era alguma coisa de remédio, né? É verdade. Tem técnicas maravilhosas para trazer equilíbrio e calma. Eu não me lembro o que que é, gente. Era alguma coisa. Bom, tirar remédio. Ah, sim, lembrei. E aí, o que que acontece? Essa moça chegou no dia completamente rouca. Ela tava muito ruim de gripe. Sem nariz. Sabe quando o nariz não funciona? Super cheia de muco e catarro. Aí a fonoaudióloga falou assim: olha, toma um remédio, um corticoide, que o corticoide vai te ajudar. Gente, não tomem corticoide, tá? Pelo amor de Deus. Muito, muito cuidado. Eu tive uma pessoa que me contou que ele foi internado porque ele tinha um show. E nesse show, pra esse show, ele tava muito sem voz. E aí o que que aconteceu? Ele tomou um corticoide. E ele estava com uma infecção de garganta bacteriana. Ou seja, baixou a imunidade com o corticoide, porque o corticoide, na verdade, dá uma desinflamada no local. Só que ele não tratou o problema. Ou seja, ele não tratou a bactéria, ele não matou a bactéria. A bactéria subiu para a meninge. Gente, ele teve meningite. Ele teve que ser entubado e teve que fazer cirurgia. Uma pessoa que tem que fazer uma intubação e que seja cantor, eu fico desesperada, porque pode machucar. Eu tenho uma paciente que teve uma lesão de prega vocal por causa de uma intubação de cirurgia, entendeu? Pode acontecer, a cânula passa por ali. E aí, às vezes, na emergência, enfim, a gente não tem, as pessoas de repente não têm nem esse cuidado de ficar, quero salvar tua vida, né? A pergunta que me veio à cabeça ontem. Você quer, assim, cochilinho da tarde, amor? Sempre baixa a sua musculatura. Você vai relaxar, aproveita para dormir, tá? E depois dá uma vibrada na língua depois. Sim, super bom. Super bom. Nos últimos 2 dias, logo após o almoço, tomei uma xicarazinha de café preto. Depois de 30 minutos, voltei a gravar, só tomando água e senti minha voz mais limpa. O café ajudou? Não necessariamente, amor. Não necessariamente. O café, ele normalmente ele faz o contrário, tá? Ele excita a prega vocal, que eu acho que de repente foi isso que você sentiu, uma excitaçãozinha de prega vocal, ele não te fez mal, mas toma muito cuidado, porque às vezes ele dá uma irritação no estômago e causa o refluxo, tá bem? Então, muito cuidado com isso. Pois é, é isso, Mari. A mesmo na endoscopia é muito perigoso, amor. Muito, muito cuidado, tá? Então, vamos pensar o seguinte: a fonoaudióloga estava com a melhor das intenções para fazer a menina cantar, mas a gente não tem esse direito, tá? Então, tem que tirar corticoide da vida das pessoas. Teve uma vez que eu fiquei doente e aí eu tava ruim, ruim na garganta. Aí eu liguei para um otorrino amigo meu, falei, oi, tudo bem? Escuta, amigo, o que que eu faço? Morrendo de dor de garganta, eu tô sentindo realmente muito resfriado e tal. O que que eu faço? Aí ele falou assim, bom, eu acho que você precisa dar uma olhada nisso, mas toma um corticoide. Eu falei, tá, qualquer outra coisa que você quiser passar para mim, eu tomo. Corticoide sem você me olhar, não, tá? Então foi muito engraçado, porque aí eu fui para o hospital e aí o otorrino. Pois é, Aline, é isso. Bom dia, meu amor. Tudo é corticoide, até por telefone, gente. E ó, Aline é locutora e sabe do que eu tô falando, né? Qualquer um passa corticoide. Aí eu fui para o hospital.
que não tinha como, não sei o que, aquela coisa de marcar consulta só para depois. Eu fui para o hospital que tinha otorrino. Aí a médica olhou e falou assim: as pregas bucais estão bem inchadas, eu vou passar um corticoide. Eu falei: não, eu não quero passar corticoide. Você vai morrer. As pregas vocais estão inchadas, está fechando o seu trato vocal, o trato respiratório. Aí eu olhei para ela e falei: tá, vamos tomar. Aí foi engraçado que ela me mandou tomar 20 de manhã e 20 de noite durante 5 dias. Aí eu liguei para o meu médico e falei assim: olha só, não vou tomar 40 por dia. Ele falou: tá bom, toma 20, na verdade 10 de manhã, 10 de noite. Depois, dia seguinte, toma 5 de manhã, 5 de noite. E aí depois vai para 5. Enfim, eu fui diminuindo. E tem isso também: o corticoide você não pode parar de repente, tá? Porque senão volta, tá? Enfim, é muito complicado. Fora os problemas todos que o corticoide dá no nosso corpo com o tempo. Até problema de insulina ele dá, ele dá falência de órgão, gente. Para com corticoide. Corticoide só quando o médico de fato mandar. Você fala: tá bom, não tem jeito, eu vou tomar. Tá? Por favor, muito cuidado, tá bem? Que saudade de assistir você, linda. 7 anos formada, sempre te acompanho desde o Facebook. Vi seus garotos virarem rapazes. Muito bom a internet fazer essa ligação entre Natal e Rio. Ai, que prazer, Tati. Pois é, você sabe que o meu mais novo virou chefe de cozinha. Ele não gosta que eu fale assim. Ele é cozinheiro. É o terceiro cozinheiro do Hotel Fairmont. Tá lá trabalhando que nem louco nessa pandemia, morrendo de medo, inclusive, né? E o meu mais velho é o jornalista. Ó, eu com pigarro. Pigarro da manhã. É jornalista, repórter de economia da Veja. Meus filhotes viraram moços mesmo. São rapazes, todo mundo já grande, todo mundo crescido. É uma loucura. Obrigada por me acompanhar, meu amor. Pois é, gente. Então, eu sou uma medrosa e deixo vocês com medo, sim, tá? Não tem noção de perigo. Tomam sem saber, porque é aquela história, gente. Realmente dá uma sensação de melhora. Eu já vi muitos professores de música falarem assim: ah, você tá sem voz? Tem problema não. Vai lá, toma uma injeção de corticoide na farmácia e vai cantar. Não, por favor, médico, tá bem? Pois é, meu filho, quando pequeno, tomou muito corticoide. O meu filho mais novo também, ele tinha umas alergias de fechar a garganta. Ele tinha uma alergia, por exemplo, à massa corrida, e eu não sabia. E aí a gente foi pintar a casa, quando passou a massa corrida, o bichinho fechou. Fui correndo para o hospital, e aí eu descobri que ele tinha uma alergia a alguns cheiros que a gente não conseguia controlar fora massa corrida. E o médico falou: olha, por um tempo você vai ter que ter um xarope com corticoide dentro de casa. Deu isso, você dá, porque pode acontecer, na verdade, de fechar a respiração do bichinho, né? E aí foi uma coisa complicada, gente, porque eu tinha dor no coração para dar. Vocês imaginam eu dando, mas toda vez eu falava com o pediatra, falei: olha, tá fechando a garganta, ele dá o corticoide. E com o tempo ele realmente melhorou. Essa alergia, a gente fez tratamento para alergia, enfim, ele melhorou completamente e hoje não toma corticoide por nada, né? Mas é aquela história, a gente tem que entender o motivo pelo qual a gente está dando a medicação com ordem médica. Tudo funciona. Agora é aquela história também: o médico te medicar por telefone e você tomar sem saber. Tem uma médica aqui no Rio que é a doutora Sabrina Farnese, que eu amo de paixão, é uma otorrino, e ela é uma monstra. Eu tenho inclusive vídeos dela falando sobre o mal que o corticoide faz. Se você não vê, às vezes a patologia que você tem na laringe, você tomando corticoide faz sangrar a prega vocal. Só para vocês terem noção, terem noção. Então é legal você passar por um otorrino que entenda isso. Sabe, que vai olhar lá e falar assim: vamos fazer um outro tipo de anti-inflamatório, né? Ou então, porque é anti-inflamatório com anti-alérgico, o corticoide é uma bomba show de bola, né? Realmente tira com a mão aquela inflamação. Mas tem que ter muito cuidado. Bom dia, Núbia, sua linda. Então tem que ter muito cuidado com relação a isso, certo? Agora, voltando ao refluxo, é uma coisa. Pera aí, vou falar já. Parabéns pelos filhotes, linda. Gente, que delícia isso, Tati. Obrigada. Parabéns pelos filhotes e você pela pessoa tão maravilhosa que é. Hoje eu sou professora universitária e falo sempre aos meus alunos de você. Obrigada, meu amor. Obrigada. Obrigada mesmo. Eu fico feliz. Eu acho que desde que eu comecei, já tem quase 27 anos, gente, que eu tô formada. E eu via que a fonoaudiologia era uma coisa meio que, sabe assim, de dentro do consultório. As pessoas iam por causa de trocas de fonemas, ou então por causa de um AVC, por causa de uma disfagia dentro de hospital e tal, com trabalho com paralisados cerebrais e tal. Eu comecei a fonoaudiologia fazendo um trabalho com paralisado cerebral.
E eu via que eu era muito triste com isso, porque por mais que eu evoluísse a pessoa, né? Se ele tivesse uma convulsão, ele piorava, ele ficava pior do que quando eu começava, quando eu tinha começado. Isso me deixava uma pessoa muito triste. Eu não era Deus, né? Eu não conseguia tirar eles daquela situação. E isso me frustrava muito. Quando eu voltei para o Rio, em 2010, eu tive o prazer de conhecer a Mabel, e Mabel César é uma super dubladora, para quem não conhece, e ela me apresentou o mundo das artes. Ela me inseriu, no mundo das artes. E eu sou uma pessoa tão feliz e tão melhor. Eu estudo tanto para que as pessoas entendam o que eu estou falando e sem aquela coisa de dificuldade, sabe? Vocês vão ver que eu não vou ficar falando de músculo específico, com dificuldade do trabalho da gente. E eu acho que eu acabei facilitando esse acesso a vocês da fono de uma forma que fica leve, né? Eu não quero proibir nada, mas eu proíbo o cigarro, tá? Se eu puder, eu falo, não, fuma! Mas o resto todo eu acho que é uma questão de bom senso, né? Mesmo ontem, quando eu converso com vocês sobre sotaque, não sei o quê, é bom senso. Não vamos sofrer por causa de nada. A fonoaudiologia tem que estar do lado de vocês de mão dada, resolvendo os problemas que vocês têm dentro do quadro que vocês têm, né? O que que vocês fazem? O que que vocês gostam de fazer? E é isso. É junto entender. Isso pode, mas não agora. Faz depois. Aí isso é legal. Diminui um pouquinho, porque isso pode te causar um problema. Enfim, coisas desse gênero. Por exemplo, bebida. Pode beber? Pode, mas bebe depois de trabalhar com a voz, não bebe antes, né? Isso pode fazer uma alteração de tensão, enfim, entende? Tem todo uma mistificação, não pode isso, não pode aquilo. Você vai, na hora que você está sofrendo com algum problema, você vai me obedecer em tudo. Depois você vai falar, Luiz, é uma chata, não vou fazer nada disso. Eu gosto de beber, eu vou beber. Ah, eu gosto disso, eu vou fazer. Não adiantou nada, que vai voltar o teu problema, depois você vai procurar ou a mim ou outra fonoaudióloga, enfim. Então eu não sou aquela pessoa que fica pondo o dedo na ferida e falando, ah, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. E eu acho que isso é um diferencial, sabe? Eu acho que é explicar para vocês de forma tranquila como é que funciona o nosso sistema, o nosso aparelho, tá? Deixa eu ver. Felipe Grinão, um beijo, meu amor. É isso, Brian. O importante é a gente procurar fono para não precisar de uma fono. Essa é a máxima, essa é a máxima do Bruno Gouveia. Cigarro maldito, amor. Obrigada, Lene. Prevenção sempre. Pois é, essa coisa do o Bruno Gouveia do biquíni, ele falou uma vez isso numa entrevista. Ele falou assim: me conta uma coisa, por que que você faz fonoaudiologia? Você não tem problema nenhum vocal? Ele falou: eu faço fono para não precisar dela. E aí é fato, né? É muito legal isso. E aí tá comigo há 4 anos. A gente realmente fez um trabalho muito legal. Agora, na pandemia, a gente tem se visto menos, mas como o meu consultório é muito perto da casa dele, era pessoa frequente no meu consultório o tempo todo. Ele, a mulher, inclusive a filhinha, que ia muito com eles, e agora tem um bebê, né? Um bebezinho de 3 meses, mais ou menos, que, se Deus quiser, também vai frequentar muito lá. Obrigada, Dini. Obrigada. Obrigada mesmo, gente. Está sendo muito gostoso. Vocês sabem que no início da pandemia, eu fiz uma série de lives, se vocês quiserem, tá lá no meu YouTube. Tá? E foi muito interessante porque eu acabei entrevistando muitos dos meus pacientes. Porque as pessoas me vêm falando: ah, teve um caso, não sei o quê, porque eu tenho muito caso para contar, né? Eu sou a pessoa dos causos. E aí, ah, não, porque o meu paciente tal, o meu paciente tal. E as pessoas ficavam assim: será que ela conhece tanta gente assim mesmo? De repente, eu consegui falar com essas pessoas e eu trouxe a vida delas à tona, né? Tipo, ah, como é que é? Como é que você tá fazendo? Como é que você não tá? Enfim, em vez de falar dos cuidados que elas estavam tendo com a voz, a gente acabou falando sobre a vida delas. Porque no começo o programa era pra gente falar sobre o que eles estavam fazendo sobre cuidados vocais. E aí, enfim, a gente falava sobre eles e batia um grande papo. E foi muito interessante, porque na verdade eu conheço muita gente das áreas da arte, né? Aqui no Rio, e foi por causa desses 10 anos de trabalho dentro do consultório, com muita intensidade, com muita força, com muita, enfim, muita gente. A gente tem uma bagagem, né, que acaba sendo sensacional. Às vezes alguém fala comigo, por exemplo, Lu, engraçado, a minha voz está falhando. Tá, me conta. Aí eu quero entender por que que a voz está falhando. Tá só cansado? Vamos fazer uma crioterapia, vamos dormir? Amanhã você tá bem? Porque eu conheço, ele frequenta a minha vida, entende? Então, a gente traz uma facilitação. A Mari mesmo, né, Mari? Outro dia, você não estava bem, a gente por telefone conversou, eu falei, não, Mari, você vai precisar ir no otorrino, porque você estava com uma tosse muito forte. E tossir demais,
realmente machuca as pregas vocais. E essa mulher canta muito, não é mais ou menos. E tudo que eu não quero um problema de prega vocal que ela não possa cantar, né? Então a gente tem que ter realmente muito cuidado com relação a isso. Muito, muito, muito. Então, por exemplo, no caso da Mari, ela não ia cantar. Ela trabalha com outras coisas, né, além do canto. Então eu falei, enquanto você estiver trabalhando, você vai colocar uma balinha na boca para dar uma adormecida nas pregas vocais para você não ficar sentindo essa irritação e tossindo o tempo inteiro, mas vai ficar quieta, né? Sprayzinho, essas coisas de própolis, tudo que vocês fizerem que anestesia a garganta, não pode ficar gritando, falando, cantando, não pode, tá bem? Então, põe bala na boca o dia inteiro e fica quieta. Agora, se você vai cantar, pensa 5 vezes, ela chegou a desmarcar um show, porque ela tava tossindo muito, né? Isso é bom senso, gente. Entende? Por que que ela vai deixar ficar tossindo, que nem louca, vai pro show, vai põe uma balinha na boca, vai fazer coisas com a voz num momento que tá tudo inflamado, tá tudo irritado, cheio de muco, vai ficar cantando, raspando as pregas vocais, atritando as pregas vocais, deixando tudo mais inflamável, vai dar ruim, né? Vai chegar um momento que vai dar problema. Então, puxa o freio de mão nesse momento e pensem, dá para fazer uma anestesia enquanto o remédio faz efeito, né? Tem algum remédio que o médico passou, foi no alergista, foi no meu nome, alergista, otorrino, essa tríade aconteceu? Então, ótimo. Dá para você desmarcar seu show de hoje, semana que vem? Deu, ok. Gente, e outra coisa, a pandemia tá. Turma 3 da Nádia na live, beijo para vocês. Gente, eu sou apaixonada por essa mulher. Nádia é uma coisa, essa mulher. Apaixonada por ela. Vocês não têm noção. Eu tô mandando todo mundo pra ela fazer locução também. Todo mundo que quer vai pra Nádia. A gente tá fazendo aí uma parceria. De amor, porque realmente é admiração de lá para cá e daqui para lá. Obrigada, viu, Sidney? Realmente, olha só, a Aline Malafaia também é minha paciente, ela usa repouso vocal, exercício muscular e crioterapia. Olha só, quem mais que é? Neiva, turma 6. É um trabalho de formiga, todo dia um pouco, com muito prazer, faço seus exercícios uma vez. E há um mês já veio efeito. Isso é muito legal. É muito legal, né? Você sabe que essa coisa de exercício muscular, a gente tem que entender o motivo pelo qual a pessoa está tendo aquele problema. E aí a gente vai na causa. Então, eu acho que essa é a grande sacada da fonoaudiologia. Turma 4, Dini. Pois é, Neiva. Está sendo muito legal, porque é um barato, assim. Eu indico mesmo as pessoas para ela e ela para mim. Olha só, o objetivo da fonoaudiologia não é deixar vocês no consultório muito tempo. Eu quero que em muito pouco tempo vocês, na verdade, resolvam a vida de vocês e vão embora. Normalmente, em 15 dias, eu tenho uma laringe muito mais bem estruturada e sem problema, porque vocês passam a entender o motivo pelo qual vocês estão tendo aquele problema. Então, aconteceu, por exemplo, há uns 2, 3 meses, não, acho que não tem isso tudo. Um rapaz de São Paulo me ligou, ele estava com rinite, e ao mesmo tempo com refluxo. E, gente, em 3 semanas eu reabilitei esse garoto, ele voltou a cantar e entrou em estúdio, né? Sendo que ele tava morrendo de medo porque ele não tava com mais agudos. Então, turma 3, Lene. Pois é, gente, turma 6. Eu tô apaixonada por isso. Douglas Moura, amigo, como é que você tá, querido? Gente, Douglas é um super lutador, MMA, um cara sensacional. Mabel César, pois é, Mabel César é minha irmã, gente. Ela é maravilhosa, essa garota. Ela tá aqui, é? Mabel, você tá aqui, minha irmã. Que prazer enorme estar com você aqui. Então, eu acabei de falar de você, Bel. Acabei de falar que você é o motivo da minha felicidade. Você me colocou no mundo das artes e realmente hoje eu sou uma mulher muito mais feliz. Realmente muito mais feliz. Que momento que eu sei que devo procurar fono? Sidney, você tem que procurar fono antes de ter problema. O sonho de qualquer fonoaudióloga é ter você dentro do consultório. A ensinar você a ter um aquecimento para você, um desaquecimento para você, uma série de exercícios musculares que sejam importantes para sua voz, você entender em que momento você pode parar, que você deve parar, que você deve descansar a voz, enfim. E aí você pode fazer algumas sessões e depois procurar a fono quando você precisar, entende? Isso é legal, porque aí você, na verdade, já tem um contato e você já sabe. Eu brinco que fono tem que estar no bolso, né?
Você tem que ir lá fazer umas 4, 5 sessões, entender como é que é o teu treinamento. Depois disso, se você não tem lesão, tá? E aí, se você tem lesão, você vai precisar ter um acompanhamento mais longo de fono, tá? Então, o importante é a gente pensar que a gente tem que entender todos os fundamentos, tudo que acontece antes do problema estar instalado. Então, por exemplo, eu tô rouco. Por que que tá rouco? Tem algum motivo. A voz não fica rouca à toa, né? Tá tossindo demais? Tá com refluxo? Tá com alergia? Tá com, enfim, o que que tá acontecendo, né? Fora isso, por exemplo, eu tenho, por exemplo, tem gente que fala assim: ai, nossa, eu tô muito cansada, tô com muita dor na garganta. Por que que tá com dor? Dor não é normal, né? Então, dor pode ser excesso de fala, posição errada, bebida, comida que você esteja comendo, que esteja irritando o seu estômago, você está fazendo refluxo e está com tudo inflamado e não está sabendo. A gente tem que ir atrás do sintoma para entender qual é a causa do sintoma, resolver a causa, para no final das contas a gente conseguir resolver o problema. Em muito pouco tempo a gente resolve antes de fato de você ter uma lesão. Sonho de consumo é você ir para o consultório de uma fonoaudióloga para você cuidar antecipadamente da sua voz. E eu tenho, assim, de gente que faz isso, sabe? Eu acho que estar dentro de fazendo palestras dentro de cursos de teatro, de cursos de dublagem, aqui, falando com vocês o tempo todo, eu fico uma pulguinha atrás da orelha falando assim: eu acho que é melhor eu fazer umas consultas para me organizar e aí depois a coisa andar, porque você sabe o que está acontecendo, né? Se você não sabe o motivo pelo qual acontece o seu problema, você não, de repente vai ser surpreendido por ele, entendeu? Pois é, refluxo silencioso, né, Aline? É uma loucura. Trabalho de detetive, exatamente. Mas só que, com muito tempo de trabalho, o que que acontece? As causas são normalmente algumas que são meio frequentes, né? Então eu sei mais ou menos o que está acontecendo. Então, é aquela história daquela moça que uma vez me manda mensagem: Lu, eu tenho que cantar hoje, estou sem voz. Falei: o que que houve? Ah, não, é que ontem eu saí, eu bebi, não dormi, fumei, gritei, hoje eu tô sem voz. Então não sai ontem, não bebe ontem, né? Não fuma ontem, vamos dormir cedo, vamos hidratar, vamos cuidar da tua voz, porque hoje você tem espetáculo. É isso, gente, bom senso. Pode tudo com responsabilidade, entende? Medicação, remédio, por favor, é não. Automedicação é nunca. Por favor, vá ao otorrino, vá ao seu médico alergista, eles vão te passar os remédios certos para vocês, tá? E prestar muita atenção nessa questão de pigarro. Pigarro é muito ruim e pode machucar, tá? E pode ser pré-requisito para uma doença mais grave, como eu disse antes, tá? Então, vamos cuidar. Assim como a mulher vai uma vez por ano no ginecologista, todos os artistas têm que ir uma vez por ano no médico otorrinolaringologista, tá? Sonho de consumo é pelo menos passar, antes de começar a trabalhar de fato com a voz, numa fonoaudióloga para você conseguir entender como é que é o seu trabalho, entende? É esse o negócio. Então, gente, por favor, consultem sempre o otorrino, a fono, alergistas, enfim, fiquem atentos ao trato vocal de vocês, que é muito precioso. Volta ao Bruno Gouveia. Vocês engoliram o instrumento musical de vocês, engoliram o instrumento de trabalho de vocês mais precioso. Sem voz não rola, tá? Eu queria pedir desculpa para vocês, porque hoje eu ia falar sobre respiração e eu ainda não falei sobre respiração, porque o panfleto que fizeram era sobre refluxo, que era para amanhã. Houve uma confusão. Então a gente vai falar sim sobre respiração depois, mas hoje à noite eu tenho um trabalho que é tipos de hidratação. A gente vai falar mais um pouquinho sobre como hidratar. Enfim, todos os tipos de hidratação que a gente pode ter na nossa vida que fazem um super bem, tá bem? Eu quero deixar um beijo muito grande para vocês, agradecer muito a presença de todo mundo. Todos os dias, às 9 da manhã e às 9 da noite, só sábado e domingo que eu não vou fazer isso, porque esse sábado eu vou dar aula para professores na Sousa Marques, que estão se formando. Então, sábado e domingo, por favor, me deixem dormir um pouquinho, enfim, não vai rolar essas lives. Mas de segunda a sexta eu vou estar aqui com vocês às 9 da manhã e às 9 da noite, conversando e tirando dúvidas. Porque o tema é um, mas eu sempre vou falar sobre as coisas que vocês perguntaram. Oi, meu amor, não tem problema, linda. Muito obrigada por passar rapidinho e depois dar uma olhada na live, tá bem? Beijo enorme para vocês.
Hoje à noite, às 9 horas, eu vou estar aqui. Se vocês puderem, venham e tragam suas dúvidas, tá bem? Ficam gravadas, amor. Ficam gravadas aqui e no meu YouTube, tá? É Luísa Catoira mesmo. Tá bem? Beijo enorme para vocês e obrigada. Obrigada, obrigada. E muita saudade de vocês, crianças. Tá aqui vendo. Obrigada, Mari. Obrigada, Aline. Obrigada mesmo por vocês estarem comigo, tá bem? Obrigada, Sidney. Gente, um beijo enorme. Ótimo dia.